estranhos. No fim de ano, você vai. Ela vai descascando conforme a gente vai lavando, ok? Ela vai descascando toda aqui, tá? Valeu. Vou trazer mais esse ASMR de Bob pra vocês, tá? Essa aqui é o primeiro deles, bem pra introdução. Se vocês gostarem, dá um like aí, tá ok? Um ASMR de Bob com a pegada de humor. Deve ter mais.